pertence. High voltage tastes. This influence. The way I came me close. Stop me close. Your mate, baby. I, you know, my body never easy to your play. My game express your voice. And now I do my name. My name. I am gonna make you up in the town. Leave her town now, baby. You work for me. I am gonna make you up in the town. Olá, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vim aqui com um vídeo, né, falando sobre uma nova reviravolta da Motorola, que no caso agora a responsável é a Lenovo. Bom, lembra aquele celular V3 que era febre? Entendeu? Na minha sétima, oitava, primeiro ano assim, sexta, era muito bombado o V3, que tinha de várias cores. Eu já tive o meu, que era V3i, que já utilizava cartão de memória. E, gente, aquele celular era maravilhoso. E, pra novidade, como todo mundo ainda comenta sobre esse V3, você vê no Instagram muita gente comentando sobre celulares que as pessoas já utilizaram, e o V3, ele vai voltar nas prateleiras, sim. Então, assim, a proprietária da Motorola, que é a Lenovo, planeja começar a vender em fevereiro nos Estados Unidos uma versão renovada Android do Motorola Razr V3. Pouco mais se sabe sobre este modelo, apenas que terá como original uma tampa dobrável. O preço do regresso está a $1.500. Será vendido o valor. E pelo o que eu consegui ter de informações, ele vai voltar no mesmo modelo, talvez um pouco maior, né? Por causa da tela, do touch. Mas pelo que eu vi, onde era o teclado, terão duas telas. Então, por exemplo, vai ter a tela normal de exibição de imagens e vai ter mais uma tela touch embaixo, que provavelmente é onde vai ficar o teclado, as funções e tudo. Então, pelo que aqui diz, em março, a Motorola, que é a responsável da Lenovo agora, vai tentar lançar esse novo modelo da Motorola, que é o V3, só que com duas telas, né? Então, eu tô bem curioso, porque, sei lá, gente, é tão icônico, então, vamos ver como que vai vir esse novo aparelho. Mas é isso de novidades de por enquanto, é isso que eu vou fazer esse vídeo, porque deve ser legal, né, saber que agora a Motorola vai relançar esse V3, renovar ele, e estarão em nossas mãos em breve. Então, provavelmente, aí vai ser concorrente da iPhone, da Samsung, e agora, imagina, a Motorola vai ter o modelo especial, que é o V3. Então, serão tudo concorrente, porque iPhone todo mundo gosta, já é um modelo marcante, e da Samsung também os modelos premium. E a Motorola, ela sempre tá ali meio atrás, ela lança produtos bons, mas ela nunca conseguiu ter o destaque. O único destaque dela, eu acho que foi o V3. Então, ela vai relançar esse modelo com as nossas atualidades. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like. Comenta aqui embaixo se você sabe alguma novidade sobre esse modelo. Mas é isso. Um grande beijo e até mais. Close, something close in your face, baby. I, you know my body never